Querido povo de Deus, estamos abrindo uma nova semana do Evangelho, né? Jesus é indagado sobre a herança de alguém. Ele vai poder falar um pouco, né, sobre a ganância que muitas vezes está no coração das pessoas. Quantas famílias, por exemplo, né, se rompem, se quebram, né, a partir de uma herança? As preocupações, né, demasiadas com o ter, o possuir. Sabemos das nossas necessidades, mas é tão triste quando uma pessoa, né, se torna gananciosa. Né? Isso é mais importante do que tudo. Por isso tanta confusão, tanta briga, né? E Jesus vai chamar a nossa atenção para isso. Que o nosso tesouro, né, possa ser o céu. Tenhamos, sim, preocupação com o céu e construir a nossa vida a partir dos valores do céu. Boa semana! Deus abençoe você!